Olá, bem-vindos a mais uma aula. Espero que esteja tudo bem com vocês, que estejam-se a divertir com as aulas passadas. E hoje vamos ter mais uma aula. Mais uma aula que hoje vamos dedicar a um dia no acampamento, um ou mais dias. Algum de vocês já acampou? Ou antes de mais, alguém sabe o que é acampar? Sim? Então, e o que é que custaram, quem já acampou, o que é que custaram mais no acampamento? Boa, acampar é levarmos uma tenda para a rua e montarmos essa tenda e vamos dormir lá. E então, o que é que acham que poderíamos fazer num dia desses? O que é que poderíamos fazer quando estivéssemos a acampar? Podemos passear pela natureza, comemos na rua, fazemos as nossas refeições na rua, podemos andar de barco, podemos ver o céu, porque estamos na rua. E então, hoje vamos falar sobre o acampamento e vamos ter um dia no acampamento. Mas, para começarmos, vamos cheirar a natureza. Imaginem que estamos num campo, ou assim, num pinhal, a acampar junto a um lago e vamos cheirar onde estamos. É o ar puro, imaginem. Então, vamos inspirar e agora deitamos o ar fora pela boca. Outra vez, vamos fechar os olhos e inspira. Última vez, inspira. Boa! Agora, vamos levar a nossa atenção para a nossa respiração. Vamos aprender a respirar da melhor forma possível, ok? Então, a melhor forma que nós devemos respirar é quando inspiramos, a nossa barriga tem que crescer e depois o peito, ou seja, é como se fosse um balão, ok? Então vamos inspirar, metam uma mão na barriga, outra no peito, inspira, a barriga sai para fora, depois o peito, agora deitamos o ar fora e o balão fica sem ar. Inspira, o balão cresce e expira. Boa. O que é que acontece com a inspiração ao vosso umbigo? Quando inspiramos, o que é que acontece ao umbigo? Pensem bem. Boa. Quando inspiramos, o nosso umbigo sai para fora. E quando expiramos? Boa, vai para dentro. Então, é o nosso balão. Quando inspiramos, a barriga cresce, o peito. E quando expiramos, ela baixa. Então, inspira. E agora, expira, diminuir. Ok, vamos colocar as mãos aqui. Vamos inspirar, afastar as mãos. E agora, peito bem aberto e expiramos, já damos um grande abraço. Inspira. Afasta as mãos. Expira, um grande abraço. Inspira. Expira. Boa. Vamos agora colocar-nos de pé para fazer, pela primeira vez, vamos fazer uma saudação ao sol completa, ok? Vamos fazer todos juntos e devagar, ok? Todos juntos aí em casa. Então, vamos colocar em pé
E vão seguir, ok? Vamos inspirar, levar as mãos em direção ao teto. Agora expiramos, colocamos as mãos no chão. Inspiramos e levamos os dois pés para trás e ficamos numa prancha. E agora expiramos e deitamos no tapete. Boa! Agora vamos inspirar e vamos ser uma cobra. Inspira. Inspira outra vez. E agora expira e vamos ser um cão. Podem ladrar. Inspira e expira. E agora inspira, vamos trazer os pés para a frente, caminhamos para a frente e expira. Tenta tocar com as mãos no chão. Podem ter os joelhos dobrados. E agora inspira, sobe as mãos lá para cima, mãos a apontar para o teto. E expira, traz as mãos em frente ao coração. Boa! Vamos fazer uma outra vez. Então, braços ao longo do tronco. Vamos inspirar, subir as mãos. E agora expiramos, descemos as mãos, colocamos as mãos no chão. Inspiramos, vamos dar um passo atrás e depois outro. Expiramos, vamos deitar no chão. Boa! Agora inspiramos, subimos o tronco. E expiramos. Fazemos. Inspira. E agora expira. Vamos ser um cão. Todos juntos. Vamos inspirar. E agora fazemos o som do cão. Agora vamos caminhar para a frente, até às nossas mãos. Boa! Deixamos as mãos no chão, deitamos o ar fora. E agora inspiramos, subimos as mãos e o tronco, mãos lá para cima, apontar para o céu. E agora expira, mãos em frente ao coração, braços ao longo do tronco. Boa! Então, já fizemos duas saudações ao sol. E agora, o que é que poderíamos ter no nosso acampamento? O que é que há bocadinho falámos? Para acampar precisamos de uma tenda. Muito bem. Então, vamos fazer a nossa tenda com o nosso corpo. Então, colocamos as mãos no chão, os pés também, e vamos subir a bacia lá para cima. E somos uma tenda. Uma tenda triangular. Inspira e expira. Boa! Tínhamos a nossa tenda e, como gostávamos muito, muito, muito de desafios, fomos andar de caiaque. Fomos andar de caiaque pelo rio. Então, vamos sentar e vamos fazer a nossa postura de barco. É a postura do caiaque, do barco. E então, agora, para quem? Colocamos os bracinhos assim. E para quem se quiser desafiar, vamos pagaiar. Pagaia. Isso. Não coloca os pés no chão. Os pés fora do chão, se conseguirem. Boa. Se não, podem colocar só um e depois o outro. Então, vamos pagaiar mais um bocadinho. Isso. Imaginem que estamos num rio e agora tem um bocadinho corrente e começamos a andar mais rápido. Boa. Querem andar para trás? Vamos andar para trás.
Boa, agora para a frente, uma última vez. Mais rápido. Boa. E acabámos de andar lá no rio e estávamos assim um pouco perdidos. E para encontrarmos um novo sítio, precisávamos de uma bússola. Querem fazer a postura da bússola? Então vá, vamos lá. Fazer a postura da bússola. Vamos colocar assim os pés ao lado do outro. Rodamos um pezinho para a frente, colocamos uma mão na perna e colocamos a outra mão lá para cima. Boa! E somos uma bússola, está aqui a parte dos ponteiros, a bússola a apontar. Boa! A bússola serve para nos orientarmos, para não nos perdermos. E então, como queríamos regressar ao acampamento, tivemos que ver a bússola. E agora vamos fazer para o outro lado, para a outra perninha. A bússola a rodar. Para o outro lado, imaginei a bússola a rodar. Boa, para o outro lado, uma última vez. Boa! Muito bem. Chegámos ao nosso acampamento e era de noite, e estava lá em cima a lua, uma lua muito bonita. Então vamos fazer a postura da lua. Vamos colocar um pé no chão e tirar o outro. Colocamos o pé lá para cima e o bracinho lá para cima. Boa! Isso! Agora vamos fazer com a outra perna. Como estávamos no acampamento, normalmente no acampamento à noite fazemos uma fogueira para estarmos à volta da fogueira. Então agora tenho um desafio para vocês. Com uma bola de ping-pong ou uma bola das raquetes, ou se não tiverem uma bola, podem pegar uma folha de papel e amassar até ficar mais ou menos em forma de bola. Se tiverem em casa com os vossos pais ou com o maior número de pessoas que tiverem em casa, fazem uma roda. Vamos fazer uma roda deitados, de barriga para baixo. E colocamos os braços assim no chão para que a bola não fuja. E então o que vamos fazer é sopramos a bola. E cada um vai soprando para que a bola gire ao centro, ok? Colocam. Depois, aí em casa, experimentam fazer o desafio. Façam a roda e com a bola vão soprando, passando a bola entre todos, ok? Então, agora, depois deste desafio, vão estar. Já é tarde e vamos todos descansar. Então, vamos espreguiçar muito e vamos deitar no tapete. Podem-se deitar perto uns dos outros, que é para, porque está muito frio e a tenda também não é muito grande, então deitem-se todos ao pé uns dos outros. E vamos fazer uma longa inspiração e expirar. Imaginem o vento a passar pela vossa tenda. Vamos inspirar e vamos fazer um vento. Vamos inspirar pelo nariz e agora sopramos rápido pela boca. Boa! Mexemos os dedos das mãos, dos pés.
Agarramos os nossos joelhos, balançamos o corpo para a frente e para trás e sentamos-nos no tapete. Boa! E agora vamos só, para terminar, vamos fazer duas respirações profundas. Fazemos duas bolinhas com as nossas mãos, fechamos os olhos e inspiramos profundamente pelo nariz. E expiramos pela boca. Vamos sentir o cheiro da floresta. Inspira. E expira. Juntamos as mãos em frente ao coração. Mantemos os olhos fechados. Agradecemos o nosso dia. No campismo, um dia em que estiveram com a família a passar bons momentos. E vamos dar um sorriso. Sorriam. Boa, porque o dia foi muito, muito feliz. Trazemos as mãos à cara. Um, dois, três. Palavra mágica. Namastê. Obrigado. Espero que tenham gostado. E vão praticando em casa. E até uma próxima aula. Tudo bom? Tchau.